Fala pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui. Nesse vídeo eu vou estar fazendo o processo de configuração pela primeira vez aqui do Redmi Note. Vamos lá, primeiramente a gente clica aqui nessa setinha. Clicou nela, a gente vai estar escolhendo nosso idioma. Vamos deixar realmente o português Brasil. Ó, já tá Brasil, a gente passa. Caso você não esteja, você vai estar procurando, tá? Aqui você vai escolher seu teclado, deixa um G, o Gboard, tá? Você clica de novo. Aqui você tem um contrato de usuário. Aqui fala que antes de você usar um UI, você deve ler e aceitar o nosso contrato de usuário de política de privacidade. Nós protegeremos suas informações pessoais de acordo com as leis, regulamentos e políticas de privacidade relevantes. Quando seu dispositivo é ativado, os seguintes serviços se conectam à rede e acessarão sua localização: estrutura de serviço Xiaomi, serviço de ativação do SIM, o Xiaomi Cloud, o Find Device, o Home Screen, frases frequentes, jogos, MUAI e vários. Aqui cita os aplicativos que vão estar fazendo esse processo. Você coloca que eu li, concordo com o contrato de usuário de política de privacidade. Vai estar procurando por cartão, eu não estou utilizando, apareceria seu cartão sim, leia as instruções que acompanha seu dispositivo. Eu vou estar pulando essa etapa, conectar a rede. Eu também vou estar pulando, vou deixar para conectar quando o aparelho já estiver lá na tela inicial, então vou pular, tá bom? Serviço do Google, você vai descer, ó. Serviço do Google, toque para saber mais sobre cada serviço, por exemplo, como ativar ou desativar mais tarde. Os dados serão usados de acordo com a política de privacidade do Google. Tem usar localização, permite busca, enviar dados e uso diagnóstico, instalação automática de app. Você vem e clica em aceitar. Aqui você vai colocar a sua senha, eu vou estar pulando também. Você pode colocar a sua senha, bloqueio facial aí. Eu vou estar pulando. Configurações aqui, temos localização, enviar dados do uso diagnóstico e atualizações do sistema automaticamente. Vamos deixar dessa forma. Eu vou estar desativando o carrossel plano de fundo, tá? Mas você pode manter ativado caso você queira. Aqui você vai selecionar o load padrão, se você quer a clássica ou com gaveta de apps. Eu vou estar deixando a clássica. Vamos estar passando. Configurações concluídas, vamos clicar. Vai carregar os apps. Vamos esperar estar fazendo esse processo para estar carregando os apps aí, tá? Leva um pouco de tempo. E assim que carregar os apps, ele vai estar finalizando e vai estar chegando na tela inicial. Aí você pode colocar sua senha e fazer todo o processo que a gente deixou para estar fazendo agora. Ó, pronto, já estamos aqui na tela inicial. É aqui, pessoal, você coloca a sua senha caso você queira. Você já faz todo o processo do seu aparelho, coloca a senha no aparelho, coloca a senha do Wi-Fi e assim vai, tá? Então é basicamente esse vídeo. Eu vou deixar por aqui. Não esquece de deixar aquele like para estar dando de bem do canal. Até a próxima, pessoal. Valeu e fui.